Fala, galera, beleza? Eu vou falar aqui a respeito de um problema que pode acontecer no. A maioria dos veículos está sujeito a acontecer esse problema, que é explodir. A expressão que se usa é explodir o radiador. Mas na verdade o que acontece, e se for semelhante a esse, é essa tampa de cima aqui, conhecida como a caixa superior do radiador. Então, isso que é o que pode acontecer de explodir, porque isso aqui é uma peça de plástico. E com o tempo ela vai ressecando, ressecando, e pode ocasionar isso daqui, porque dentro aqui do radiador fica sob pressão. Então, se acontecer, na hora, inevitável levar um susto, porque explode mesmo, parece uma explosão, puff, e sobe aquela fumaça, que é a princípio se diz fumaça. Mas na verdade o que sai na verdade é vapor de água, que na hora que explode, que está sob pressão, sobe aquele vaporzão. Então, se acontecer isso, primeira providência, imediatamente pare o carro. Porque o que acontece? Se você já estava rodando algum tempo, o motor está quente, enquanto o radiador estava funcionando, não tem problema. Não tem problema no primeiro momento, mas como o motor já está quente, se você continuar rodando, aí ele vai se encaminhar para uma situação de superaquecimento. Então, se acontecer isso, encosta o carro. Não é uma coisa que se dá para reparar no intuito de consertar no momento ali e resolver. Então, se você tiver a possibilidade de deixar seu carro ali por perto mesmo, algum conhecido e tal, faça isso, é a melhor opção. Agora, dependendo do local que você estiver, você vai ter a opção de arriscar de levar o carro embora. É muito arriscado? Sim, porque pode acontecer do superaquecimento do motor. Mas o que você pode fazer se acontecer de você realmente ter a necessidade de levar o carro até pelo local que isso pode ter acontecido, porque você nunca sabe quando vai acontecer ou onde vai acontecer, é o seguinte, você vai ter que ter bastante paciência. Aconteceu? Deixa o carro parado ali, espera o motor esfriar. O próprio carro tem o termostato lá, o medidor da temperatura, que vai indicar se o motor está quente e tal. O motor ideal, ele fica ali em torno de 90 graus, quando está aquecido e tudo funcionando normalmente. Uns 90 graus, mais ou menos. E deixa o motor quieto, deixa esfriar, verifica pelo termostato. Assim que você perceber que a temperatura baixou, você pode rodar com o carro um pouco e parar novamente, esperar uns 10 ou 15 minutinhos e depois rodar mais um pouco. Eu estou falando pouco, coisa de 2 km no máximo, entendeu? Porque vale a cautela, porque se prejudicar o motor, aí sim pode ser um problema grave. Porque isso daqui é uma coisa bem simples assim, na questão de ser barato de se resolver, se for semelhante a esse caso. Eu acredito que também possa acontecer com essa peça de baixo. Mas o mais comum é acontecer aqui em cima mesmo. Essa peça custa geralmente entre 30 até R$ 60, varia de modelo de carro e tal, 30 a R$ 60. Aí entra a mão de obra do mecânico. Se você quiser diminuir o valor que você vai gastar com a mão de obra, o que você pode fazer é você mesmo remover o radiador. No caso, o meu é um Gol G3. Eu até passei algumas dicas de como você remove, mas é bem simples. Desconecta os plugs elétricos, tem o da cebolinha, tem o da ventoinha. Desconecta as mangueiras e são poucos parafusos que prende o radiador no carro. Então você consegue remover ele por completo. E depois é que você desmonta essa parte da ventoinha do radiador, você pode levar só o radiador mesmo em si, com essa peça para o mecânico trocar. Então, com certeza ele vai cobrar mais barato. Ele vai cobrar a peça, uma mão de obra reduzida, porque ele não vai ter o trabalho nem de tirar e nem de colocar. É um trabalho simples. Se você tiver disposição de tempo, você pode fazer normalmente. Utiliza também poucas ferramentas. Mas enfim, como eu disse,
Não é um negócio muito grave, na questão do valor e tal, que você vai pagar. Mas é algo que, se acontecer, você tem que ter muito cuidado se precisar rodar com o carro. Novamente lembrando, se tiver a possibilidade de deixar o carro por onde você aconteceu isso, melhor. Ótimo. Se tiver uma oficina por perto, leve e já resolve. Não é muito caro. Mas que nem no meu caso que aconteceu, isso foi num sábado tarde para noite e numa cidade aqui próxima, cerca de 15 quilômetros. Então, no primeiro momento eu deixei o carro lá porque eu tinha um compromisso para ir em outro lugar. Depois eu voltei e decidi trazer o carro para casa, até porque na outra cidade lá ia ser problema, porque eu teria que vir para cá e depois ir para lá e tal. Então eu vim nesse esquema. Rodava um pouquinho, esperava, rodava um pouquinho, esperava o motor esfriar e vim normalmente. Mas bastante cuidado. Então essa era a dica desse vídeo. Gostou do vídeo? Dá um joinha, inscreve no canal, que em breve estarei postando mais vídeos do tipo. Falou?